A primeira cena pós-crédito de Doutor Estranho Multiverso da Loucura tem um impacto enorme para o universo Marvel, além de apresentar uma nova personagem. E é sobre essa cena que nós vamos falar no vídeo de hoje. E aí, seus geeks, tudo certo? Eu sou o Marcos Veloso e o vídeo de hoje é para falar sobre a primeira cena pós-crédito do Doutor Estranho. O filme tem duas, mas a segunda é uma palhaçadinha, com referência a outros trabalhos de Sam Raimi. Então, a gente vai falar só da primeira cena, que é a que tem real impacto pro futuro do CM. É claro que se eu vou falar de uma cena pós-crédito do filme que acabou de sair, esse vídeo aqui tá cheio, tá lotado de spoilers. Então, se você não viu o filme ou saiu do cinema antes da cena pós-créditos, o que em 2022 para um filme da Marvel é um absurdo. Eu recomendo você assistir essa cena antes, ir lá no cinema de novo, assistir o filme e depois voltar para cá. Antes da gente começar a falar sobre o assunto, eu quero pedir para vocês se inscreverem no nosso canal e darem uma olhadinha nas outras redes sociais do Oficina. Ah, e mais um recadinho, a gente fez um vídeo para preparar vocês para assistir Doutor Estranho. Então, se você tá aqui caçando spoiler, mas ainda quer se preparar um pouquinho para assistir esse filme, clica nesse vídeo aqui, ele não tá tão longo e vai deixar você, ó, tinindo para ver o filme sabendo de tudo o que tá rolando no universo Marvel. Bom, a cena começa com o Doutor Estranho tranquilamente andando ali nas ruas de Nova York, quando, do nada, Charlize Theron chega para falar com ele. Ela está no universo Marvel interpretando a Cleia, uma também grande feiticeira que tem diversos momentos aí ao lado do Doutor Estranho nos quadrinhos. E começando a falar por essa escalação, é algo que já vinha sendo pedido pelos fãs. Esse filme tem algumas escalações que os fãs falavam: mano, eu quero ver isso acontecendo. A Marvel foi lá e fez, e a Charlize Theron como Cleia é uma delas. Rumores bem antigos apontavam isso também, e o primeiro mérito tá aí, não vazou em lugar nenhum. Ninguém sabia que a Charlize Theron ia aparecer como Cleia nesse filme, né? Esses rumores, rumor tem de tudo. Tinha rumor falando de várias atrizes como Cleia, então aqui eles conseguiram segurar. E ela é a sobrinha do Dormammu. Para quem não se lembra, o Dormammu no primeiro filme, né, ele é aquele vilãozão que o Doutor Estranho fica enfrentando e barganhando. Aquele vilão que o Doutor Estranho não tinha nenhuma chance de derrotar, só que conseguiu prender ele num looping temporal usando a joia do tempo. Dormammu, I come to bargain. You cannot do this forever. Actually, I can. This is how things are now. You and me trapped in this moment endlessly. Então aquele monstrão, ele é tio dessa feiticeira que acabou de chegar, a Cleia, que é maga suprema lá da Dark Dimension, da dimensão sombria, que é o domínio do Dormammu. É aquele lugar que a gente vê muito no Doutor Estranho 1. Então, para você entender mais esse domínio, essa realidade, é bom você assistir esse filme. Bom, a Cleia, ela chega do nada pro Doutor Estranho e fala que ele criou uma incursão e que precisa da ajuda dele, e até aí ele tá meio desconfiado. Só que aí ela vai lá e pega no ego do Doutor Estranho. Ela fala: você precisa vir comigo, né? Você criou uma incursão, você precisa vir comigo. Ou você tem medo? Doutor Estranho, né? O Stephen Strange, que tem um ego ali inflado pra caralho. Todo momento que ele pode ali, ele dá uma exaltada em si próprio. As cenas dele com o Tony Stark também eram cheias dessa, dos dois aqui medindo o tamanho do ego pra ver qual que era maior. E quando ela fala: você tá com medo? Ele não pode deixar isso passar. Então ele fala: claro que não. E ele abre o terceiro olho dele, aquele olho que surgiu no final do filme, e entra com ela na Dark Dimension, na dimensão sombria. Ele já esteve lá no primeiro Doutor Estranho, não tem boas memórias porque ele morreu centenas de vezes ali, mas ele não tem medo, ele vai com ela. Agora, ela fala que ele iniciou uma incursão. A incursão é um evento explicado nesse filme até. Quando o Doutor Estranho se encontra com os Illuminati, o Reed Richards fala: a gente não pode permitir que você faça nada nesse nosso universo, porque isso pode causar uma incursão, e a incursão é a colisão de duas realidades. Então nós temos uma realidade aqui e outra realidade aqui, e se você fica mexendo muito no multiverso, essas duas realidades podem se encontrar e aí uma vai destruir a outra. Então, quando acontece uma incursão, o menos pior que pode acontecer é uma realidade inteira ser obliterada. E o maior desastre possível nisso tudo é que as duas realidades explodam, elas sumam e elas sucumbam aí a essa colisão. Então, no mínimo, uma realidade inteira irá se perder se essa incursão realmente acontecer. O Reed Richards no filme, ele alerta para isso, e no final do filme a Cleia fala que o Doutor Estranho iniciou uma colisão. Se o Doutor Estranho do UCM iniciou uma colisão, isso quer dizer que o UCM, né, a realidade padrão do universo Marvel, está envolvida nessa colisão com uma outra realidade. E nos quadrinhos,
uma saga que trata de incursões é a de Guerras Secretas. A gente lembra que há alguns meses aí surgiram rumores de que a Marvel estaria planejando para Vingadores 5 a trama de Guerras Secretas. E essa cena pós-créditos, ela indica praticamente isso mesmo. Nas Guerras Secretas, o que acontece? Duas realidades se confrontam e lutam aí para sobreviver. A segunda Guerra Secretas que tivemos nos quadrinhos, o grande Victor Von Doom, né, o maior vilão do Quarteto Fantástico, maior até que o Galactus, ele consegue criar uma outra dimensão aí, ele vira um deus nessa outra dimensão e para tentar controlar a incursão, né? Então, são eventos bem complicados, bem confusos, só que são eventos gigantescos. Então, sim, é uma possível trama para Vingadores e a gente poderia ter Victor Von Doom, inclusive nos quadrinhos, ele protagoniza uma das cenas mais sensacionais de todas, que é quando o Thanos vai enfrentar o Victor Von Doom, né? Na realidade que o Von Doom criou, então numa realidade onde ele é Deus, e o Von Doom simplesmente arranca a espinha do Thanos. O Doutor Destino destrói o Thanos com um só golpe. Então, esse evento nos quadrinhos pode trazer diversas variantes, diversas realidades, colidindo com personagens que a gente já conhece, pode trazer retornos de personagens que a gente já viu, como os próprios Homem-Aranha de Andrew Garfield, de Tobey Maguire, outras versões de Reed Richards, de X-Men, pode até trazer a Sue Storm daquele universo que a gente viu no próprio Doutor Estranho. Se a incursão começou nesse filme, ela pode muito bem estar relacionada à realidade que a gente viu com os Illuminati. Então, ali no filme eles falam pra gente que a realidade 616 é a padrão do UCM, aquela que começou lá em Homem de Ferro, todos os eventos que a gente vem vendo até agora, e o Doutor Estranho vai pra realidade 838, que é a que tem o Reed Richards do John Krasinski, que tem o Xavier ali do Patrick Stewart, a Capitã Carter e tudo mais. Então, essas duas realidades podem estar envolvidas nessa colisão, certo? Nessa incursão. Se essas duas realidades podem estar envolvidas nessa incursão, a gente pode ver todos os personagens que a gente já conhece do UCM, né, do universo cinematográfico da Marvel, lutando contra X-Men, porque o Xavier estava no grupo dos Illuminati. O restante do Quarteto Fantástico, já que o Reed fala que ele tem família, ele tá ali no edifício Baxter, que é a base do quarteto, ele fala que ele tem um filho, que é o Franklin Richards, que é um mutante nível ômega poderosíssimo, né? A gente tem também o Raio Negro, então a gente tem Inumanos, X-Men, Quarteto Fantástico. Nós temos a Peggy Carter como a primeira Vingadora, então também nós temos um grupo de Vingadores nessa realidade. Então são muitos personagens que existem nesse universo 838 aí que a gente conheceu em Doutor Estranho 2, que podem voltar em um filme que adapte essa Guerra Secreta. Então seria interessantíssimo a gente ver, a gente voltar para esse universo 838, só que agora com ele em colisão direta com a nossa realidade aqui, para ver esses personagens novos, essas variantes incríveis que a gente viu aqui em Doutor Estranho 2, voltando com muito mais tempo de tela e com adversários muito mais equilibrados, né? Porque a Wanda, a Feiticeira Escarlate, provavelmente não vai ter papel atuante nessa grande saga, até porque a gente viu que com a Wanda na parada não tem muita graça. Ela chega, ela resolve e ela encerra tudo isso. Em relação ao destino da Wanda e a outras consequências de Doutor Estranho 2, nós falaremos em outros vídeos do filme. Então se inscreve no nosso canal, mandem suas perguntas lá no Instagram se algo ainda precisa ser respondido e fiquem ligados por aqui. Ativa o sininho também, porque quando a gente postar vídeo de Doutor Estranho, vocês recebem o aviso. E antes de encerrar isso daqui, a gente tem que falar do terceiro olho do Doutor Estranho. Mas que porra é aquele terceiro olho, né? O terceiro olho, ele tava com aquele Strange extremamente macabro, né? Aquele Doutor Estranho que tava numa realidade que tinha sofrido uma incursão, inclusive, e a realidade estava sendo completamente obliterada. Já tava nos últimos ali, né? Tava nos últimos momentos, não tinha quase nada, o Doutor Estranho tava completamente perdido, isolado, derrotado, e ele tava com o terceiro olho. Aquele terceiro olho é o sinal físico de que você é parte do livro dos condenados, de que você é parte do Darkhold, que o Darkhold ainda existe, vive em você e está constantemente te amaldiçoando. Então aquele terceiro olho mostra que o Doutor Estranho ainda está ligado aos condenados do Darkhold. O Darkhold é o livro dos condenados. A gente vê os momentos em que o Darkhold tá atuando no corpo do Doutor Estranho, aquelas outras almas que pegam a Wanda, que pegam ele, uma parada bem macabra, e o terceiro olho do Strange mostra que aqueles condenados, aquelas almas condenadas, ainda estão em contato direto com ele. Como ele tá natural com isso, mostra que ele tá vendo essa maldição como uma bênção, né? A gente tem toda hora esse diálogo de maldição e bênção, inclusive em Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa, o Duende Verde fala isso, né? We don't need to be fixed. These are not curses.
the gifts. Pode até ser uma parada pra explicar isso agora. Doutor Estranho ali, o Wong, todo preocupado com o contato que ele teve com o Darkhold. Mas ele vê isso como um novo nível do seu poder, a elevação do seu poder, porque a gente lembra que ele não teve a mínima chance contra a Wanda, e agora ele pode estar querendo ficar cada vez mais forte para poder lidar com essas ameaças mais diretamente. Então, faz sentido com o arrogante Doutor Estranho do universo Marvel aí, que ele se ache plenamente capaz de controlar as maldições do Darkhold. Então ele acha que o Darkhold não vai corromper ele, porque ele é foda, ele é o cara, tá ligado? Então ele aceita esses poderes do Darkhold, mesmo sabendo de todos os riscos que isso causa. Ele tá lá, de boa, ele aceita, ele tá feliz com isso, ele tá sorrindo e tudo mais, ele esconde o olho, ele abre quando é necessário pra se exibir, pra mostrar que ele é poderoso. E esse olho significa que mesmo que a Wanda tenha destruído o Darkhold em todas as realidades, ele ainda existe dentro do Doutor Estranho. Então é algo que não acabou por aí, e veremos agora neste Doutor Estranho que está cada vez mais forte, cada vez mais poderoso, cada vez mais perto de chegar ao nível do Doutor Estranho Supremo que a gente viu lá em What If, aquele ser capaz de enfrentar qualquer ameaça do multiverso. Bom, gente, em relação à cena pós-crédito é isso, espero que vocês tenham gostado. Faremos mais vídeos de Doutor Estranho respondendo muitas perguntas que vocês mandaram. Em relação à minha opinião, ela tá nessa análise aqui, nessa respondendo perguntas sem spoiler. Então, se você quer saber o que eu achei do filme em si, corre lá pra ver. Se você viu esse vídeo aqui até agora, você não tá nem aí pra spoiler, né? Mas não tem spoiler nesse vídeo não, então você pode mandar até pro seu amigo que ainda não assistiu. Ativa o sininho da notificação aqui, aproveita e já se inscreve no nosso canal pra não perder nada, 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 os mínimos detalhes desse filme, o mais novo lançamento do universo Marvel. Então é isso, pessoal, muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.